O processo de renovação da mente. Você sabe o que é? Já ouviu falar? Você que está aprisionado ao pecado sexual, pornografia, masturbação. Tá cansado dessa vida de pornografia? Tá cansado dessa vida de masturbação? Chegou o dia de você aprender muito mais sobre como se livrar do vício da pornografia, sobre como se livrar da masturbação. Sejam muito bem-vindos, muito bem-vindas. Sou o pastor Felipe, um dos líderes do Ministério Vida Pura, e nessa noite nós vamos falar sobre o processo de renovação da mente, o processo que traz liberdade ao vício em pornografia, à masturbação. Bom, já vamos começar a nossa live. Eu peço que você dê uma força aí pra gente. Vai lá no aviãozinho aqui no cantinho, ó. Compartilha essa live aí nos seus stories. Vai apertando no coraçãozinho aí pra galera ver que essa live é importante, porque essa live é muito importante, galera. Dá uma força pra gente aí, vamos fazer essa live alcançar mais pessoas, porque hoje nós vamos falar sobre o processo de renovação da mente. Aquilo que de fato traz liberdade a viciados em pornografia, masturbação. Há tantas pessoas aprisionadas nesse vício escravizador, tantas famílias sendo arrasadas e destruídas. Quantas esposas feridas que estão na luta por causa do pecado sexual dos seus maridos? Então, meus irmãos, isso é algo muito importante. Então, a sua colaboração hoje é fundamental em apertar no aviãozinho aí, compartilhar a live e apertar nesse coraçãozinho aí para entender que a live é importante. Beleza? Boa noite para todo mundo. Vocês que estão chegando, vocês sabem que hoje também é o dia de lançamento oficial do grupo de apoio do Ministério Vida Pura. Vou fazer isso lá mais pro final da live. Mas você, se quer a sua garantia, a sua vaga, você tem que ficar aqui até o fim, porque tudo que vai ser dito aqui é muito importante. Hoje nós vamos fazer o lançamento. Eu tô feliz demais pelo lançamento do grupo de apoio do Ministério Vida Pura. Algo inédito no Brasil. A gente está muito feliz. Mais de 4 anos de Ministério Vida Pura. E nós conseguimos realizar um sonho, que é esse grupo de apoio do Ministério Vida Pura. Nossa, eu tô feliz demais, vai ser muito da hora mesmo, e você não pode perder isso. Vou dar detalhes aí e liberar as inscrições no final da live. Bom, para a gente poder falar de processo de renovação da mente, eu preciso que você entenda o quão profundo é o vício em pornografia e masturbação. E eu quero começar falando um pouco da minha história. Eu sei que alguns de vocês já sabem da minha história, mas a grande maioria não sabe. E eu preciso mostrar para vocês o quão maléfico a pornografia foi na minha vida, o quão maléfica a pornografia destruiu, a masturbação destruiu a minha vida, para hoje estar aqui. Porque estar aqui hoje não foi um processo assim, rápido. Foi um trabalhar de Deus. Aquilo que era vergonha da minha vida, Deus transformou em testemunho para a honra e glória do santo nome dele. E hoje nós vamos entender um pouco o que aconteceu comigo. Eu vou usar a minha vida como exemplo do que aconteceu e aí explicar o processo de renovação da mente, beleza? Olha só, galera, com 12 anos de idade, eu tive o meu primeiro contato com a pornografia. E não foi assistindo um filme pornográfico, aquela cena hardcore, né, como a gente fala do gênero pornográfico, não foi nada disso. Fui fazer um trabalho de escola na casa de um amigo. Tinha uma fita VHS, um videocassete, na época que ele tinha alugado um filme na locadora, e no meio daquele filme tinha uma cena de sexo. E a gente chegou no outro dia lá de manhã, e ele falou: "Aí, rapaziada, olha o que eu descobri ontem à noite." E ele adiantou o filme bem na cena de sexo, e aquela cena de sexo tinha poucos minutos, e ele ficava voltando. Passava a cena de sexo e aquilo voltava. E ele ficava voltando, indo, e a gente assistindo aquilo, e aquilo marcou a minha vida, porque foi a primeira vez que algo aconteceu no meu corpo. E o que era? A excitação. Eu fiquei excitado pela primeira vez na vida com 12 anos de idade. Aquela sensação boa, aquela coisa gostosa. Eu falei: "Nossa, o que que está acontecendo comigo? Eu quero mais, quero sentir de novo isso." E eu fui para casa com aquilo na cabeça. Poucos dias depois, eu descobri que, tarde da noite, na madrugada, em um canal lá na nossa televisão, passava filme com conteúdo erótico. Eu fiquei esperando aquele filme começar, assisti aquele filme, e naquela noite, eu descobri a masturbação. Foi aquela euforia, aquela sensação da masturbação, mas
aquela coisa que eu não entendia direito o que estava acontecendo comigo, né? Tive um orgasmo e aquela sensação boa e eu, nossa, que é isso? Era um mundo novo que estava se abrindo diante dos meus olhos e foi uma experiência que eu nunca mais esqueci. Ao mesmo tempo que ela era agradável, ela era estranha, mas eu só sei de uma coisa: eu queria viver aquilo de novo, de novo, de novo e de novo. Só que naquela época não existia esse celular, smartphone. Na minha casa não tinha computador, não tinha internet. Isso era coisa de pessoas mais ricas, muito mais ricas. Era muito restrito ainda o acesso à internet, assim. A gente nunca imaginava que ia ter um celular como esse. Naquela época a gente não pensava nisso. Eu, quando tinha 12 anos de idade, hoje eu tenho 34. E aí eu queria mais. Mas e para conseguir mais? E para conseguir mais? Eu precisava de uma revista que tinha que arrumar com algum conhecido, outro filme que tivesse uma cena de sexo, outro filme que tivesse uma cena de sexo, vou desativar os comentários aqui, irmão. Pronto. Outro filme que tivesse uma cena de sexo, eu queria de novo aquilo. E dava trabalho, né? Tinha que fazer amizade com o cara da locadora, passar uma vergonhazinha para depois já fazer amizade, ele liberar o filminho pornô. Uma revistinha com uma foto e aquilo foi indo. Com 16 anos de idade, para os 17 anos, eu começo a trabalhar, as coisas melhoram um pouco, eu compro um computador, coloco no meu quarto, coloco a internet, só que só dava para usar depois da meia-noite. Quem é que lembra aí? Só dava para usar depois da meia-noite, senão você consumia o telefone, a conta de telefone vinha altíssima. E aí depois da meia-noite eu ligava lá. Achava uma cena pornográfica, ficava um tempão para baixar a cena pornográfica, carregar aquele negócio, e aí eu assistia 5, 10 minutos. Passava a madrugada acordado para conseguir assistir pornografia. E depois tinha que acordar 5 e meia, 6 horas da manhã para ir trabalhar. Ia trabalhar parecendo um zumbi, né? Aquela olheira e tal. E todo dia era isso. Todo dia era isso. Conforme a tecnologia foi melhorando, o meu acesso à pornografia foi aumentando gradativamente, cada vez mais, cada vez mais, cada vez mais. Até que eu não conseguia mais ficar só assistindo pornografia. Porque só assistir pornografia já não bastava. Aquilo era bom, mas ao mesmo tempo era insuficiente. Então eu parti aí, porque a Bíblia chama de fornicação. Comecei a fazer sexo com as minhas namoradas. E aí foi ladeira abaixo. Hoje nós sabemos o que acontece, né? Nós ensinamos isso no Vida Pura, é a espiral da degradação. Que daqui a pouquinho eu vou falar o que é a espiral da degradação. Mas você vai indo ladeira abaixo. Então a pornografia já não me satisfazia mais como antes, eu já estava tendo relações sexuais com as minhas namoradas, precisava colocar para fora, sair do virtual e ir para o mundo real. E isso vai dos 16, 17 anos até os 24 anos de idade. Ou seja, eu tenho o meu primeiro contato com a pornografia com 12 anos, e aos 24 anos de idade, 12 anos depois nessa jornada, eu me encontro no fundo do poço da espiral da degradação. Terrível. Um sentimento terrível. Eu lembro que uma vez eu vi um filme, já nessa época, com 24 anos de idade, eu vi um filme onde era uma cena pornográfica de uma mulher com um animal. E eu vendo aquela cena contaminando os meus olhos, contaminando a minha mente, eu lembro que eu senti nojo de mim mesmo. Abandonei tudo aquilo, fui tomar um banho. Sabe quando você esfrega o corpo e você quer se limpar, mas a sujeira não estava do lado de fora, a sujeira estava aqui, ó, cravada na minha mente, e eu clamando a Deus, falando: Senhor, eu contaminei a minha alma, eu contaminei a minha alma com esse lixo. Agora essa cena dessa mulher com esse animal vai ficar na minha mente durante um tempão. Eu contaminei a minha alma e aquele desespero por causa daquilo. Não foi nada agradável. Terrível, terrível. Olha só, galera. Eu chego no fundo do poço. Com 24 anos de idade, quando eu me deparo com essa cena, lamentável, dá vontade de vomitar um vídeo como esse. Hoje eu entendo por que eu cheguei a esse ponto, vou explicar daqui a pouco sobre isso. E aí eu falo, não aguento mais. Aí eu procuro o Cid. Cid, meu amigo de infância da igreja, que Cid, autor do livro da Pornografia para a Luz.
Eu procuro o Cid e falo assim pro Cid: Cid, eu não aguento mais essa vida, cara. Eu não aguento mais essa vida. Eu vou abrir a real para você, eu vou sair da igreja, vou abandonar tudo. Porque, irmãos, olha o detalhe. Eu falei que eu tô envolvido com pornografia, masturbação e sexo, né? Comecei na pornografia com 12 anos de idade, até os 24 anos, nessa sujeira, depois sexo com as namoradas, aquela vida de fornicação. Aonde eu tava esse tempo todo? Onde eu tava? Eu tava na igreja. Eu nasci num lar cristão. Os meus pais são cristãos. Eu vou pra igreja desde de fui apresentado na igreja, eu passei por todos os processos na igreja, todas as salinhas, tal, fui apresentado, fui crescendo na igreja com os meus amigos. Com mais ou menos também 12, 13 anos de idade, eu comecei a tocar no grupo de louvor da igreja. Na mesma época que eu tive o meu primeiro contato com a pornografia, eu comecei a tocar no grupo de louvor da igreja. Olha só que coisa. E aí, quando eu tava lá na frente, todo afundado, eu tava tocando no grupo de louvor. Com 21, 22 anos, eu já tava recebendo as minhas primeiras oportunidades para pregar na igreja. O meu sonho era ser pastor. Claro que eu sabia que o meu sonho tava indo pro lixo, que o meu ministério tava sendo enterrado antes mesmo de começar. Quantos ministérios não estão enterrados hoje aí? Talvez você esteja me assistindo, você é pastor, você é missionário, ministro de louvor, professor de escola bíblica, e você está aterrado na vergonha do vício em pornografia, masturbação. E ali o meu ministério já estava morrendo antes de começar. E as pessoas olhavam para mim e falavam: Nossa, olha aí o Felipe, que bênção, aqui na igreja, que maravilha, olha aí tocando, pregando, abençoando a igreja. E por dentro eu me corroía, por dentro eu me sentia péssimo, porque eu me sentia um hipócrita. E na verdade eu era mesmo. Eu usava uma máscara de religiosidade, uma máscara de religiosidade, para as pessoas acharem que eu era uma coisa, quando na verdade eu era outra, totalmente diferente. Eu falo pro Cid, confesso meu pecado pro Cid, o Cid fala: Pô, cara, você não pode sair da igreja. Você tem que parar de fazer o que é errado, não tem que parar de fazer o que é certo. Eu falei: Puxa vida, é verdade. Puxa vida, é verdade. Então me ajuda. Ele falou: Cara, eu vou confessar para você, eu também assisto pornografia. Eu também tenho problema com essas coisas aí. Faço sexo com a fulana, minha namorada também. Eu falei: Meu Deus do céu. Então vamos fazer o seguinte: vamos falar com um amigo nosso que é mais velho. A gente foi atrás de um amigo mais velho dentro da igreja. Confessamos tudo para ele. Ele olhou pra gente e falou assim: Rapaziada, eu tô afundado nessa vida há anos. Eu tô afundado nessa vida de pornografia, masturbação e sexo há anos. Falamos: Meu Deus do céu. Não era só eu, quando eu começo a ver, os meus amigos também estavam envolvidos naquilo. E a gente toma coragem e vai falar com o pastor. A gente confessa para o pastor. E o pastor, muito humilde, muito sábio, coração disposto: Eu quero ajudar, eu vou acompanhar vocês. Mas eu não sei ir a fundo quando o assunto é pecado sexual. Se hoje os líderes já têm dificuldade de tratar um assunto como esse, há 10 anos atrás. Era difícil também, era mais difícil ainda. E aí nós descobrimos um ministério nos Estados Unidos que tratava sobre o assunto. Nós compramos todos os livros, todo o material do Pure Life Ministries. E toda terça-feira a gente começou a estudar esse material. E toda sexta-feira a gente começou a orar juntos. Toda sexta e toda terça estudava e toda sexta orava juntos. E ali começou um marco na minha vida. E ali começa o processo de renovação da minha mente. Eu não sabia que era isso que estava acontecendo naquela época, porque ali estava se iniciando e era o meu tratamento, era a minha vida que estava sendo transformada. E ao aplicar aqueles ensinamentos e entender aquilo, me despertou para querer estudar cada vez mais e mais esse universo. Eu começo a andar em liberdade. Ah, imediatamente você começou a andar em liberdade, Felipe? Não, demorou um pouco, né? Alguns meses aí caindo e levantando, caindo e levantando, caindo e levantando, mas desistindo jamais. Desistindo jamais. E aí as quedas começaram a ficar cada vez mais espaçadas, começaram a ficar cada vez mais espaçadas. Eu comecei a me sentir cada vez melhor, comecei a me sentir cada vez melhor. Porque quando você para com a pornografia e com a masturbação, sai um peso do seu cérebro. Os viciados em pornografia e masturbação andam assim, ó, como se estivesse carregando sei lá, um peso gigantesco nas costas, assim, ó, cabisbaixos, sofridos, a cabeça é pesada, a vida é pesada. Claro, você estava vivendo uma vida dupla,
Isso é pesado. Mas aí, aquele peso começou a sair de mim e eu comecei a ficar leve. Eu não tinha mais vergonha de estar na presença de Deus. Eu sei que você que está enfrentando a pornografia e masturbação tem vergonha de estar na presença de Deus. Você pensa que Deus não pode mais te perdoar por causa do seu pecado? Quantas vezes você pede perdão para Deus pelo mesmo pecado? Chega uma hora que você fala assim: ah, Deus não vai me perdoar mais. Deus não vai me perdoar mais. Não é verdade? E aí você com aquele peso todo. E aquilo eu já não sentia mais aquele peso. E quando eu menos espero, sem perceber, eu já estava tempos sem consumir pornografia, sem me masturbar, vivendo essa vida leve, uma vida espiritual muito melhor, muito incomparável, uma vida profissional muito melhor, minha vida era outra. E eu nem tinha percebido que isso estava acontecendo, eu nem percebia mais que eu não sentia falta de pornografia, não sentia mais vontade. Então aquilo não me fazia mais falta. E aí a gente mergulha numa vida de estudos. Numa vida de estudos, o sonho de ser pastor começa a se tornar realidade. Eu entro no seminário de teologia, eu faço a faculdade de teologia, eu sou ordenado pastor. O Cid estuda psicanálise, se torna psicanalista, e lá na frente a gente pega e fala assim: opa! Um dia eu chego para ele e falo: Cid, por que que a gente não chama os amigos? Chama os amigos e vamos fazer o grupo de novo, para tratar de pornografia com os conhecidos que a gente sabe que está passando por isso. Aí ele vira para mim e fala: não, Felipe, vamos fazer algo melhor. Hoje a gente sabe muita coisa, a gente adquiriu muito conhecimento. Vamos organizar um trabalho, vamos colocar na internet, vamos gravar seu testemunho, vamos falar para o Brasil e para o mundo o que a gente sabe sobre transformação, sobre o que é sair das algemas do pecado sexual, dessa prisão, e viver em liberdade, andar em liberdade. Vamos ensinar isso para o mundo. E aí eu falo: cara, quem é que vai querer pedir ajuda pra gente, dois desconhecidos, com um assunto tão delicado? Mas o que eu não estava entendendo, talvez, é que esse era o propósito de Deus. Eu tinha uma certa convicção, mas ainda tinha medo. E aí a gente grava uns vídeos muito mais ou menos, joga no YouTube, e no dia 12 de agosto de 2016 nasce o Ministério Vida Pura. Com um e-mail de contato, um vídeo no YouTube, uma página mais ou menos no Facebook. E eu falava: Cid, não desanima. Vai demorar mais de um ano para alguém pedir ajuda pra gente, mas a gente não pode desanimar. A gente não pode, porque isso é uma missão que Deus nos deu. Não demorou nem 24 horas para chegar o primeiro e-mail com o primeiro pedido de ajuda. E aquilo encheu meu coração de alegria. E aí chegou o primeiro, chegou o segundo, chegou o terceiro, chegou o quarto, e a nossa caixa de e-mail começou a encher. Em uma semana chegaram 70 e-mails. Em uma semana. E a gente olhava um para o outro e falava: meu Deus, que é isso? O que está acontecendo? As pessoas estão vindo, é claro que elas estão vindo, Felipe. É claro, a igreja está vivendo um problema silencioso, um câncer dentro dela, que é a imoralidade sexual, a pornografia, a masturbação, a fornicação, a prostituição, a adultério. A igreja está vivendo isso. E nós estávamos sendo uma voz de esperança para muitas pessoas. E ali começa a nossa trajetória, e nós começamos a ensinar o processo de renovação da mente para as pessoas, e em pouco tempo os primeiros testemunhos começam a aparecer. E aí, em janeiro de 2018, a gente monta o primeiro grupo presencial do Vida Pura em São Paulo, e 22 pessoas aparecem para fazer a aula presencialmente. Eu fico ali maravilhado. E entre esses, quem estava lá? O Davi, hoje conselheiro do Vida Pura da Base Missionária de São Paulo. Conselheiro da Base Missionária de São Paulo. E eu lembro que dos primeiros e-mails que chegaram, né, lá no final de 2016, começo de 2017, também chegou um e-mail de um cara que chamava Diego. E o Diego namorava ainda, estava prestes a noivar, preocupado com o pecado dele, com a pornografia, com a masturbação, que é destruir o casamento dele. E ele manda o um e-mail, a gente começa a conversar, ele começa a viver esse processo de renovação da mente. A noiva dele começa a me mandar e-mail, eu começo a conversar com ela também, ela começa a entender o que acontece com o namorado, o noivo dela. E aí ele vive esse processo de renovação da mente e se torna um dos maiores testemunhos da minha vida, porque ele me dá a honra e o privilégio de realizar o casamento dele. E hoje ele é o conselheiro da Base Missionária de Curitiba. Ele chegou pedindo ajuda, passou pelo processo de renovação da mente e me deu a honra de fazer o casamento dele. Hoje ele trabalha comigo no Ministério Vida Pura e eu tive o prazer de realizar o casamento dele, a cerimônia. Irmãos, o que Deus fez na minha vida
de transformação e como trabalho do Ministério Vida Pura é muito mais do que eu podia pensar, é muito mais do que eu podia imaginar, é muito mais do que eu podia pedir, é muito mais do que isso. E eu quero ser grato a Deus, devolvendo a vocês hoje o conhecimento, aquilo que a gente sabe, tudo que a gente tem, para que a gente possa formar um exército de pureza sexual mesmo. Eu sei que você está me assistindo aí, você está aprisionado nisso. Muitos que estão vendo agora estão aprisionados nisso. Eu sei que você pode estar vivendo isso, mas chegou a hora, chega. Não dá mais para esperar. Chegou a hora de romper barreiras, chegou a hora de conquistar espaços inalcançados, romper a barreira, sabe? Se você não pode estar em São Paulo, não pode estar em Curitiba, você pode estar agora, vai poder estar no grupo de apoio do Ministério Vida Pura. Irmãos, nós vamos entregar a nossa vida a isso. A gente encara como um trabalho missionário, um caminho sem volta, onde nós vamos entregar a vida mesmo, por amor a Cristo e por amor às pessoas que estão vivendo o peso do pecado sexual, por amor à vida das esposas que não estão abandonando o seu casamento, mas estão lutando com seus maridos. Mas hoje ninguém, a partir de hoje, ninguém, ninguém, ninguém mais vai precisar caminhar sozinho, porque nós vamos poder caminhar juntos dentro do grupo de apoio. Tanto quem está passando pelo problema, tanto as esposas feridas, sabe? Sem constrangimento, sem vergonha, com sigilo absoluto, nós vamos fazer algo maravilhoso que eu vou explicar para vocês daqui a pouco. Agora eu quero falar sobre o que é o processo de renovação da mente. O que é o processo de renovação da mente? A grosso modo, a pornografia, tá? Eu vou falar aqui de uma maneira generalizada, bem rústica, para que todo mundo possa entender, tá bom? O que acontece? Duas coisas que vocês precisam separar do problema do vício em pornografia e masturbação: a parte do seu cérebro, a parte neural e a parte espiritual. São duas coisas que são totalmente atingidas pela pornografia. Vamos falar primeiro do seu cérebro, da parte do cérebro. Quando você consome pornografia, você recebe a informação direto pelo seu córtex frontal. E o que é a pornografia? Aquela excitação pelo sexo. O que que o cérebro interpreta? Que vai ter uma relação sexual. E o que ele faz? Ele começa a fabricar um neurotransmissor chamado dopamina, o famoso hormônio da motivação, o hormônio do prazer. As dopaminas, elas são responsáveis pela memória, pelo movimento e pela sensação de prazer. Você precisa de dopaminas. E elas atuam no seu cérebro, nos seus movimentos, na sua memória e na sensação de prazer. Então, quando você é excitado, você fica excitado, a gente fala que o gatilho é disparado. O que acontece? As dopaminas começam a ser fabricadas. Só que elas são fabricadas por um determinado fim, que é a relação sexual. E a relação sexual dentro do casamento. Porque foi assim que o Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, criou o seu cérebro. Ele criou o seu cérebro para uma relação sexual dentro do casamento. Por quê? Porque Gênesis 2:24 diz: deixará o homem, o seu pai, a sua mãe, e se unirá à sua esposa, e ambos se tornarão uma só carne. Primeiro você deixa a sua família, depois você entra na aliança do casamento, no compromisso da aliança do casamento, uma aliança heterossexual e monogâmica, e só depois disso que você se torna uma só carne. É nessa hora que você tem a bênção de Deus de se tornar uma só carne. Seu cérebro foi feito para isso. Mas quando você começa a consumir pornografia, ele começa a fabricar dopaminas. E aí você fica lá 10 minutos, 20 minutos, meia hora, uma hora, 2 horas, a madrugada inteira, igual eu ficava, o dia inteiro, como eu fiquei muitas vezes o dia inteiro consumindo pornografia em busca da cena, em busca da cena perfeita, do verdadeiro êxtase. E aí, quando chegava, depois do orgasmo, 0,1 segundo após o orgasmo, aquele sentimento de culpa que esmagava a minha alma, aquele sentimento de culpa que esmagava a minha vida. É? Não é assim que funciona? Você esquece de tudo. Você esquece de Deus. Você esquece do sentimento de culpa que você sentiu ontem. Você esquece de tudo. Você só quer satisfazer o seu desejo. E aí, quando você chega no ápice, você tem o orgasmo, 0,1 segundo depois, pá! Sentimento de culpa, aquela sensação terrível, e você com aquela tristeza: Deus não vai me perdoar, Deus não vai me perdoar, Deus não vai me perdoar. Todo esse tempo consumindo pornografia, o seu cérebro está fabricando dopaminas.
E aí, ao final, vem a masturbação, que é uma fraude. Não cai nesse papo de que masturbação faz bem para o corpo, que você vai conhecer o seu corpo, é saudável, não tem nada de saudável. A masturbação vicia igual a pornografia. Quem está me assistindo aí é casado, sabe do que eu vou falar agora. Viciados em pornografia, andam de mão dada com a masturbação, né? Não querem ter relação sexual com as suas esposas. Quantas esposas feridas estão me assistindo agora aí que o marido não quer mais ter relação com você? É por causa disso. Não quer mais. Prefere a pornografia à masturbação. Porque esse excesso de dopaminas que foram fabricadas no cérebro foram todas armazenadas no próprio cérebro. E isso mostra, tudo que eu estou falando aqui, irmãos, é cientificamente comprovado, tá? Isso aqui nós temos anos de estudo. A pornografia é uma droga com efeitos no cérebro iguais ou piores do que a própria cocaína, do que o álcool. Porque a droga química e o álcool pode ser metabolizado para fora do corpo, ou seja, vai sair no suor, vai sair na urina. A pornografia não vai sair por lugar nenhum. Todo esse excesso de dopaminas que foram fabricados vão ter que ser absorvidos pelo próprio cérebro. E aí, para o cérebro não entrar em colapso, como ele é uma máquina feita pelo Todo-Poderoso, ele tem uma característica que é a neuroplasticidade. Ele se adapta. E ao se adaptar, ele cria um novo caminho neural para que ele não entre em colapso. Qual é esse novo caminho neural? É o caminho neural da pornografia. Agora um novo hábito foi criado na sua vida. E lembra que eu falei que a dopamina é responsável também pela memória? Então, esse novo hábito, por ser um hábito que dá prazer, porque é um hábito sexual, ele é armazenado no seu sistema de recompensa cerebral. Um novo caminho neural foi criado e está armazenado no sistema de recompensa cerebral. O que isso quer dizer? Quer dizer que todas as vezes que você ficar nervoso, contrariado, estressado, triste, angustiado, ansioso, irritado, seu cérebro vai fazer assim: opa, emoção negativa. O que pode solucionar a emoção negativa? Ele já vai lá no sistema de recompensa e fala: tá aqui, ó, pornografia e masturbação. E ele já vai te estimular automaticamente para você consumir pornografia e se masturbar. Porque ele já se transformou, a pornografia e a masturbação já se transformou no escape da sua vida. Então a pornografia atinge diretamente o seu cérebro, criando novos caminhos neurais que são armazenados no sistema de recompensa cerebral. E é por isso que você chega no Ministério Vida Pura e fala assim: eu não consigo me controlar. Eu não consigo me controlar. É por isso. É por isso. Porque o seu cérebro está contaminado e ele está influenciando na sua vida. Então, quando você sai na rua e se depara com uma mulher atraente, ou se você é mulher e se depara com um homem atraente, ou você vê um outdoor meio sexualizado, erotizado para vender um produto, o que que acontece com você? O gatilho dispara, porque aquilo te excita. E aí vem todo o processo novamente para te impulsionar a consumir pornografia. Tá entendendo? Pesado. Agora tem um problema no cérebro. Por isso, irmãos, que não dá para vir aqui no Ministério Vida Pura e falar: olha, essa é a dica para você se livrar da pornografia e da masturbação. Não existe uma dica. Existe apenas um caminho, que é o processo de renovação da mente, porque o cérebro, fisiologicamente falando, foi contaminado. E lembra que eu falei que a gente devia ter que dividir o problema em duas partes? A parte física do cérebro e a parte espiritual? A parte física está comprometida. Tem um novo caminho neural no seu cérebro que te impulsiona, que governa a sua vida. É um novo hábito. Você adquiriu um novo hábito. E agora não basta você parar. Não, eu vou parar 21 dias com a pornografia, vou parar 90 dias com a pornografia e com a masturbação e vou resolver a minha vida. Não, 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 não vai. Porque essa é a parte física. Mas e a parte espiritual do problema? Você acha que só porque você vai ficar 90 dias sem consumir pornografia e se masturbar vai resolver o problema? Não vai. Sabe por que não vai?
Porque na parte espiritual do problema, nós temos algo maior, que é o pecado. E a pornografia, masturbação, fornicação, prostituição, adultério, nada mais é do que imoralidade sexual. Isso tudo, esse universo todo de pecados sexuais, fazem parte da imoralidade sexual. Ou, como a Bíblia chama, no seu original em grego, no Novo Testamento, porneia. E o que isso significa, Felipe? Significa que isso é idolatria. É idolatria. É uma idolatria do seu coração. E só porque você vai ficar 90 dias sem assistir pornografia, sem se masturbar, você vai arrancar a idolatria do seu coração? É assim que a gente resolve o problema do pecado de idolatria nas nossas vidas? Claro que não. Claro que não. Você está com a sua mente comprometida fisiologicamente e espiritualmente você tem um novo ídolo. Deus já não é mais o centro da sua adoração. Você pode ir à igreja, você pode cantar os louvores, você pode até mesmo tocar os louvores, como eu fazia. Você pode até mesmo ser aquele que prega, como eu fazia. E ao mesmo tempo não está adorando a Deus, porque Deus procura os verdadeiros adoradores que o adoram em espírito e em verdade. Você o faz da boca para fora, não é em espírito e em verdade, porque o seu coração tem um ídolo e esse ídolo se chama imoralidade sexual. Quanto mais você peca, mais longe de Deus você fica. E espiritualmente falando, você está morto. A Bíblia ensina em Tiago, capítulo 1, dos versículos 13 a 15, sobre o processo do pecado. Lá Tiago fala sobre a tentação que o pecado exerce em nós, a sedução do pecado, o cometer o pecado e a morte. Então, quando você é tentado, você ainda não está pecando, porque Jesus foi tentado no deserto pelo diabo, porém não pecou. Tentação não é pecado. A tentação, Deus permite muitas vezes para forjar o nosso caráter. Esse é o primeiro passo do ciclo do pecado. Mas quando você é tentado e você dá vazão, dá lugar a essa tentação, Tiago diz que o segundo passo é a sedução. Você começa a ser seduzido e atraído pelo pecado. Parece que ele é maravilhoso, parece que nada pode ser melhor. Nessa hora você se esquece de Deus, você se esquece daquele compromisso: nunca mais, Senhor. Nunca mais eu vou assistir pornografia, nunca mais eu vou me masturbar na minha vida. Você se esquece desse compromisso. Você acha que nada pode dar errado. Você cria um ambiente de fantasia na sua mente que nada pode dar errado e você vai. E entra no terceiro estágio aí do ciclo do pecado, que é cometer o pecado. E imediatamente após o orgasmo, o que que acontece? Aquele sentimento terrível de culpa, de peso. E a Bíblia chama isso do quarto estágio do ciclo do pecado, morte. É a morte. Você morre espiritualmente falando. Um dia nós morreremos fisicamente porque o salário do pecado é a morte. Esse corpo vai morrer por causa do pecado. Mas espiritualmente, todas as vezes que nós pecamos, nós morremos um pouquinho mais. E você fica nisso: tentação, sedução, pecado e morte. Tentação, sedução, pecado e morte. Mas você fica sempre na mesma? Não. Você desce degraus. Você vai descendo um degrau por degrau. Não é assim. A gente chama isso no Vida Pura de espiral da degradação. Se você não entender isso, você não entende o que é o processo de renovação da mente. Preste muita atenção. Aqui, todas essas informações são a chave para mudança, a chave para viver em liberdade. Tentação, sedução, pecado e morte. Você cai. Aí você peca de novo. Tentação, sedução, pecado e morte. Você desce um degrau. Tentação, sedução, pecado e morte, você desce outro degrau. E isso nós chamamos do Vida Pura de espiral da degradação. O primeiro degrau que você desce é o de deixar de glorificar a Deus. Agora você serve no altar da idolatria sexual. Não há mais verdade na sua adoração. O segundo degrau que você desce é o degrau de perder o espírito de gratidão. Como assim perder o espírito de gratidão? Você começa a ficar insatisfeito com tudo. Porque o pecado sexual nunca se satisfaz, nunca. E ao perder o espírito de gratidão, o que que acontece? Você tira os olhos da eternidade. Porque qual é a maior gratidão que o homem deve ter? A gratidão pela salvação. E aí você, ao invés de olhar para Cristo e olhar para a salvação, olhar para o que é eterno, você tira os olhos da eternidade e coloca os olhos aqui no que é material. E começa a querer preencher um vazio nesse mundo material que só a eternidade pode preencher. Você quer preencher isso com pecado sexual. E aí você continua, aí você desce o terceiro degrau,
E o terceiro degrau é o degrau dos pensamentos fúteis e coração obscurecido. O que que isso significa? A pornografia infantiliza as pessoas. Os homens não amadurecem. Eles continuam meninos. Eles não conseguem tomar decisões. Eles não conseguem direcionar a família. Esposas feridas que estão me assistindo, como que é que ficar, como é estar casada com um marido viciado em pornografia? É um homem que não toma decisão. É um homem que não consegue resolver problemas. É um homem que não tem atitude para nada. Por quê? Pensamentos fúteis, coração obscurecido. A pornografia infantiliza as pessoas. As mulheres não conseguem desenvolver o papel de mulher, de cristã, como a Bíblia mostra, né? Não consegue, fica infantilizada, fica mais preocupada em manter rede social do que cuidar da casa, do que cuidar da família. Infantiliza, infantiliza todo mundo. E a gente começa a viver numa geração de pessoas infantilizadas. Mas não é só isso que acontece. Você continua a tentação, sedução, pecado e morte, deixa de glorificar a Deus. Perde o espírito de gratidão, ou seja, perde a alegria da salvação. Tira os olhos da eternidade e põe os olhos no que é carnal. Pensamentos fúteis. Você fica infantilizado, não consegue amadurecer, não consegue ir bem no emprego, não consegue ir bem na família. Os relacionamentos frustrados, a vida ministerial está acabando. Desce mais um degrau, que é o impedimento da verdade. Nessa hora, meus irmãos, a palavra de Deus começa a bater e voltar, bater e voltar. Não entra mais, não entra mais. Os ensinamentos, os princípios começam a ser ignorados. Os princípios começam a ser deixados de lado. E isso é algo muito assustador, porque é a ponte para o quinto degrau que você desce. E qual é o quinto degrau? É um abismo chamando o outro abismo. Lá em Romanos, capítulo 1, versículo 24, diz: por causa disso, Deus os entregou às suas paixões sexuais, para a degradação dos seus corpos entre si. Nessa hora, não é mais a oração do Pai Nosso: seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Nessa hora, é Deus olhando dos céus para nós e dizendo assim: vocês querem pecado sexual? Então vivam o pecado sexual. E aqui, um abismo chama outro abismo. Quarto degrau que desce não é o impedimento da verdade. Os princípios já não fazem mais sentido. É nessa hora que aquilo que era inimaginável fazer se torna desejável. E no outro dia não só é desejável, como é praticável. Aqui, a pornografia não satisfaz mais. Como que é um usuário de droga? Ele usa um pouquinho de droga, né? Vamos falar de cocaína. Ele cheira um pouquinho de cocaína, vai cheirando um pouquinho, um pouquinho, um pouquinho. O cérebro acostuma. E aí? Ele precisa cheirar um pouco mais. Aí ele cheira, cheira, cheira essa quantidade, precisa cheirar um pouco mais. Para ter o mesmo grau de excitação, porque o cérebro vai se acostumando. Com a pornografia é a mesma coisa, o cérebro vai se acostumando. E aí nós unimos ciência e vida espiritual de novo, o cérebro vai acostumando, o cérebro quer mais, quer mais, quer mais. E o que é o querer mais da pornografia? O que é? É assistir mais tempo de pornografia? Também, mas não só isso. Você vai mudar os gêneros pornográficos. Você começa com o gênero heterossexual, homem e mulher. Daqui a pouco você muda duas mulheres. Daqui a pouco é uma mulher e um travesti. Daqui a pouco são dois homens. Daqui a pouco é a simulação de um estupro. Daqui a pouco é a simulação de um abuso. Daqui a pouco é a simulação de pedofilia. Quando você menos espera, você já sai do virtual e vai para o real. Porque os princípios já foram perdidos. É nessa hora que os casados traem as esposas. É nessa hora que começam as relações de abuso. É nessa hora que começa as relações de estupro. É nessa hora que começa as relações de pedofilia. Então, quando nós vemos um pedófilo na televisão, a gente olha aí, pedófilo, tem que morrer, nojento, miserável. Eu entendo essa indignação, irmãos e irmãs. Eu entendo, eu sou pai. Eu entendo como alguém pode ter coragem de encostar numa criança. Mas se você está envolvido em pornografia e masturbação, está condenando aquele pedófilo, saiba de uma coisa: você está no mesmo caminho que ele. A única diferença é que ele está mais adiantado. Ele está lá na frente da estrada e você está aqui. O pecado sexual é insaciável. Como você já vai perdendo os princípios nessa espiral de degradação, o que acontece? Você vai praticar coisas que você jamais poderia pensar que elas seriam praticadas.
Foi como eu vendo aquele filme com aquela mulher e aquele animal. Aquilo destruiu a minha alma. Temos aí um cérebro contaminado e nós costumamos dizer que a pornografia é a tatuagem da mente. Eu lembro até hoje daquela primeira cena que eu assisti lá atrás. Lembro até hoje. E na minha época, foi toda essa dificuldade para começar a consumir pornografia. Se você é pai, se você é mãe que está me assistindo, aí presta atenção agora. Se com toda aquela dificuldade, com filme alugado, revista de foto de mulher pelada, eu cheguei no fundo do poço, o que será dessa geração que tem um smartphone e que já tem acesso a 277 milhões de sites pornográficos por um clique? A média mundial hoje para uma pessoa começar a consumir pornografia é entre 6 e 8 anos de idade. E pornografia da mais pesada, porque ela tem acesso à internet, tem acesso a todo esse conteúdo. Se eu que comecei assim, até de uma forma lenta e devagar, com conteúdos mais light, porque essa primeira cena que eu vi no filme é igual uma novela da televisão hoje, foi isso que me despertou. As séries que muita gente assiste são muito mais pesadas do que aquilo que eu assisti a primeira vez. E depois vendo uma foto, quem é que hoje compra uma revista com uma foto de uma mulher pelada? Isso não existe mais. Não existe. A galera já começa com a pornografia da mais pesada por causa da internet, por causa do celular. E aí, numa média de 6 a 8 anos de idade, para começar o consumo pornográfico. Com 12, 13 anos, já são 4, 5 anos de consumo de pornografia da mais pesada. Como que você acha que está o cérebro dessa criança que nem estava preparado ainda para consumir pornografia? Nem estava preparado ainda para consumir pornografia. Como que você acha que está o cérebro dessa criança? Já está sendo destruído. Os novos caminhos neurais estão sendo criados, contaminados pela pornografia. Os hábitos já estão sendo enraizados no sistema de recompensa cerebral. A vida espiritual, que era para estar desabrochando, já está murchando no ninho. Nós estamos perdendo a guerra no ninho. Se você é pai, se você é mãe, você tem que tomar uma atitude hoje. E o que é, de fato, após entender a gravidade do problema, de ter um cérebro alterado e uma vida espiritual morta, o que é o processo de renovação da mente? Só existe uma coisa que pode, ao mesmo tempo. Ao mesmo tempo. É isso que eu fico. Esse é a minha, meu êxtase de hoje. Antes era pornografia e masturbação. Agora o meu êxtase é dizer que a mesma coisa que pode, ao mesmo tempo, substituir os caminhos neurais da mente e trazer vida espiritual a este homem, a esta mulher, que estava lá no fundo da espiral da degradação, a única coisa que pode fazer isso, Sagradas Escrituras. Só a Bíblia pode te lavar por dentro. Só a Bíblia pode te lavar por dentro. Só ela. Então, o processo de renovação da mente consiste em alimentar a mente com a palavra de Deus. Sistematicamente, fazendo uso das disciplinas espirituais para que haja a aplicação dos princípios bíblicos, e através desses princípios bíblicos sendo aplicados, você de fato começa a andar em liberdade. Porque conforme você vai estudando a palavra de Deus, sistematicamente, sua mente vai sendo renovada. O hábito da pornografia vai sendo substituído pelo hábito da leitura da palavra de Deus. E a palavra de Deus, o que é a palavra? Ela é viva, ela não volta vazia. Ela tem esse poder de transformação do cérebro, literalmente. Ela vai. Porque não basta arrancar os caminhos neurais contaminados pela pornografia. Isso não basta. Você tem que substituir eles por caminhos neurais puros. Você tem que viver Filipenses 4, versículo 8. Quanto ao mais, irmãos, tudo que for nobre, tudo que for puro, tudo que for de boa fama, tudo que for amável, tudo que for digno de louvor. Pensem nessas coisas. Você tem que substituir o podre pelo puro. Você tem que fazer isso. Ao mesmo tempo que a Bíblia faz isso e transforma a sua mente, o que que a Bíblia faz? Ela traz vida. Se você estava lá no fundo do poço da espiral da degradação, como eu estive, ela vai trazendo vida. Vai trazendo vida. E Deus, ele é poderoso para que esse processo seja instantâneo, porque ele é soberano, onipotente.
mas em 99,999% dos casos de pecado sexual, ele não faz isso. E por quê? A resposta está em 1 Coríntios, capítulo 6, dos versículos 12 a 20. Porque o pecado sexual tem uma consequência terrível. Esse corpo, que é para ser o templo do Espírito Santo, é profanado pelo pecado sexual. A minha vida, que era para estar sendo forjada a imagem e semelhança de Cristo, está sendo forjada a imagem e semelhança de um animal contaminado pelos seus próprios desejos. Que relação há entre o puro e o impuro? Que relação há? Que conexão há entre o santo e o profano? Nenhuma. Essa é a grande consequência do pecado sexual. Ela destrói o pecado sexual, a imoralidade sexual. Ela destrói o seu caráter. Cria novos hábitos na sua vida, destruindo o seu caráter. E é esse caráter que foi destruído que Deus vai restaurar a imagem e semelhança de Cristo. E quando se trata de restauração de caráter, Deus não trabalha de forma imediata. Ele trabalha no processo da santificação, no processo de renovação da mente. Então, conforme eu faço o estudo sistemático das Escrituras, conforme eu aplico as disciplinas espirituais e sigo princípios que eu vou aprendendo, porque você tem que aplicar os princípios bíblicos, a sua mente começa a ser renovada e o seu espírito começa a vivificar. E tudo que nós queremos é que o Espírito Santo frutifique domínio próprio na nossa vida. Lembra lá de Gálatas capítulo 5, os frutos do Espírito? Né? O fruto do Espírito, o amor, a amabilidade, a bondade, a mansidão. E qual é o último que está lá na listinha? Domínio próprio. É isso que nós precisamos. Da mesma graça que nos salva, é a graça que nos capacita a andar em liberdade. Só que os princípios bíblicos precisam ser aplicados. Lá em Eclesiastes, o Vida Pura ele é pautado em três princípios bíblicos. Lá em Eclesiastes capítulo 4, dos versículos 9 a 12, diz que não é bom caminhar sozinho, porque se um cair, o outro pode ajudar a levantar-se. O que, que isso me ensina? Que sozinho ninguém consegue sair do pecado sexual. Eu não conheço ninguém que saiu sozinho do pecado sexual. Talvez você me esteja assistindo aí falando, eu saí sozinho, Felipe. Amém. Eu não conheço ninguém. E eu acho muito perigoso, porque o princípio bíblico é não caminhar sozinho. O segundo pilar de sustentação do Ministério Vida Pura, Tiago 5,16, confessai os vossos pecados uns aos outros e orai uns pelos outros para que sejam curados. Então nós temos pessoas para prestar contas. E é isso que o grupo de apoio vai fazer. O grupo de apoio não vai permitir que as pessoas caminhem mais sozinhas ao mesmo tempo em que nós teremos um ambiente seguro para compartilhar o fardo pesado, confessar os pecados e encontrar cura. E o terceiro pilar do Ministério Vida Pura, Romanos 12, 2, e não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação da vossa mente, para que sejam capazes de experimentar e comprovar a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. O pecado sexual é ilusão. O pecado sexual são caminhos de morte. É um prazer ilusório, mentiroso, que te leva à morte. Mas o verdadeiro prazer está na presença de Deus. A verdadeira liberdade está em obedecer a Deus. Isso é liberdade. Liberdade não é você fazer o que você tem vontade de fazer. Isso não é liberdade, isso é escravidão dos próprios desejos. Liberdade não é fazer o que você tem vontade de fazer. Liberdade é escravidão dos próprios desejos. A verdadeira liberdade é a hora que a tentação bate na sua porta, você olha para ela e fala, não, eu rejeito, eu não quero. Por amor a Deus, por amor a Cristo, por amor à minha esposa, por amor ao ministério que eu sirvo e às vidas que eu sirvo, eu digo não. Ah, isso é a verdadeira liberdade. E quando você tem essa mente renovada, você começa a experimentar a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. O que, que o Vida Pura fez, então, durante todos esses anos? Nós criamos material, muito conteúdo para o processo de renovação da mente. É o que nós ensinamos na base missionária do Vida Pura. É o que nós fornecemos na plataforma 180 graus. Mas agora a gente passou uma régua e falou, não, agora vai ser diferente. Vamos fazer diferente. Nós temos gravado o mesmo conteúdo da base missionária.
Nós temos gravado em videoaulas, em e-books de atividades, nós temos gravado esse curso. Pá, é um curso. Nós temos gravado o curso para esposas feridas. Pá, outro curso. Nós temos agora gravado o curso para pais e filhos, né? Para os pais aprenderem a falar com os filhos sobre o pecado sexual. Pá, outro curso. E aí nós temos gravado agora, que está em processo de gravação, curso para líderes, para aprender a falar melhor sobre o assunto. Pá, outro curso. E aí nós juntamos tudo isso. Mas nós sabemos que o principal é caminhar juntos. Caminhar juntos. Então o que que veio na ideia? Agora é tudo ou nada. O que que a gente vai fazer? Montar um grupo de apoio com reuniões quinzenais pelo Zoom, aonde você, de qualquer lugar do Brasil, que não é de São Paulo, não é de Curitiba, não pode participar da base missionária, ou até é, mas não pode participar da base missionária, você vai ter um ambiente seguro para falar e receber orientação. Nós, eu e o Cid, vamos tomar conta pessoalmente do grupo de apoio das reuniões no Zoom. Então, se você está passando pelo problema do pecado sexual, você vai ter o seu dia e o seu horário de reunião no Zoom. Pá! É para você. Se você é uma esposa ferida e quer ser orientada, você vai ter o seu dia separado, o seu horário separado na reunião no Zoom. Ah, nós vamos estar juntos. Você vai ter a oportunidade de falar e eu e o Cid vamos orientar cada uma nas suas particularidades. Porque quando o assunto é pecado sexual, há um todo que une todo mundo e detalhes que dividem. Isso faz toda a diferença. Então você vai ter a sua reunião um dia, o outro vai ter a reunião no outro dia. Tá entendendo? E você vai participar desse grupo, vai receber orientação. A minha esposa está super feliz, a Flávia vai estar comigo, vai estar participando, esposas feridas. Vocês vão ter uma esposa para olhar para vocês, ouvir as histórias de vocês também. Vai ser bênção. E vocês que estão sofrendo pelo pecado, vocês não precisam mais caminhar sozinho. Ninguém sai dessa sozinho. Você pode caminhar sozinho? Pode. Mas por que que você vai querer fazer tudo sozinho se tem tudo pronto? A gente não está falando para vocês, sigam por aquele caminho, sigam por aquele caminho. Nós estamos falando para vocês, venham por esse caminho, venham, venham. Então o que que vai acontecer? Nós vamos montar essas reuniões do grupo de apoio. Elas vão ser quinzenais. Vocês vão participar dessas reuniões, vão poder falar e vão poder receber orientação. E se você fizer parte do grupo de apoio, você vai ter acesso a uma área de membros. Os membros desse grupo de apoio e nessa área de membros, todo o conteúdo do Ministério Vida Pura vai estar disponível para você. O que já foi gravado é conteúdo em aula. Olha, eu acho que eu demoro um ano para assistir tudo aquilo. Só de e-books já tem 6 lá dentro. E mais 2 que nós já vamos colocar de pronto. Já serão 8. Então vão ser as videoaulas dos cursos, os e-books para você ler. Vai ter podcast para você ouvir, vai ser um universo, vai ser, ó, como o nosso diretor técnico aqui que está cuidando de tudo fala, é a Netflix do Vida Pura. Uma espécie de Netflix do Vida Pura com todo o conteúdo que já existe, que já é muita coisa lá acessível para você e tudo que a gente está gravando ainda que vai ser colocado lá. Meus irmãos do céu, pelo amor de Deus, deixa eu falar uma coisa para vocês. Foi luta, a nossa vida foi luta para chegar até aqui. E hoje tem tudo isso pronto. Você vai querer continuar caminhando sozinho, enquanto você pode participar de um grupo com pessoas que, modéstia à parte, sabem do que estão falando, sabem do que viveram, com experiência na prática da dor do pecado e com conhecimento para passar. E você vai ter de bônus, a gente está dando para vocês, para os membros do grupo, o acesso a todo esse universo de todos os cursos, de todo o nosso conteúdo que já está pronto e aí do que está sendo gravado, que vai ser disponibilizado lá. É muita coisa, então preste atenção agora. Esse é o grupo de apoio, reuniões quinzenais pelo Zoom, onde você vai receber orientação direta. Isso é revolucionário no Brasil, da maneira como nós vamos fazer, pela proximidade. Irmãos, nós estamos dando a nossa vida nesse trabalho. Nós vamos viver em prol do resgate e restauração de vidas.
Nós vamos viver em prol do resgate e restauração de vidas, famílias e ministérios através desse grupo de apoio. Eu, o Cid, toda a equipe, nós vamos entregar a nossa vida a isso. Não só isso, você vai ter acesso a todo o conteúdo que já foi produzido e o que irá ser produzido ainda. Eu acho que ficou muito claro para todo mundo. Ok? Por um valor simbólico, por uma mensalidade, que esse valor que você vai pagar na mensalidade, você vai ter acesso ao grupo de apoio e de bônus vai receber todo o conteúdo para poder viver o processo de renovação da mente. Você quer viver o processo de renovação da mente? Está pronto. Vem caminhar com a gente. Vem caminhar com a gente. Tá tudo pronto para você. Vem caminhar com a gente. Certo? Vem caminhar com a gente. Agora chegou a hora. Chegou a hora. Tá tudo pronto. Chegou a hora. Eu chego e me emociono. Porque eu tô empolgado, porque eu vou ver, eu tenho visto vidas sendo restauradas diante dos meus olhos. E eu quero que você faça parte disso. Eu quero que você faça parte disso. E essa mensalidade que você vai pagar, um valor simbólico para sustentar tudo isso, para sustentar todo esse projeto revolucionário e para que mais vidas sejam alcançadas. É um investimento na sua vida, para o seu conhecimento, para você andar em liberdade, para o seu marido, para você, esposa ferida, se você é pai, se você é mãe, se você é líder. Você não pode ficar de fora. É um investimento para a sua vida e Deus vai fazer em você e através de você. Você vai ser uma árvore frutífera para que outras pessoas possam ser abençoadas. Irmãos, isso não tem preço. Saber educar os filhos na área sexual nos dias de hoje não tem preço. A sua família tem preço? A sua esposa tem preço? Você precifica? Ah, não. Gente, nós estamos cobrando, pedindo um valor simbólico para que todos possam participar. Para que todos possam participar. É um valor simbólico. Seu ministério tem preço? Sua esposa tem preço? Sua vida espiritual tem preço? A minha não tem. Eu entreguei tudo que eu tinha na época. Tudo. Fiz de tudo. E continuo fazendo até hoje. Continuo fazendo até hoje. Aqui, ó, o meu suporte são os meus livros mais grossos aqui para poder fazer essa live com vocês. Só que tem um detalhe. Para essa primeira turma, nós temos apenas. Aí eu vou ser ousado. Na verdade, a gente só tem 10 vagas, porque 5 já foram preenchidas. 5 já foram preenchidas. E aí, a parte técnica falou, libera mais 10. Por quê? Porque sou eu e o Cid que vai tomar conta disso. A gente vai dar nossa vida nisso. Então, num primeiro momento, não vai dar para abraçar muita gente. Então, eles falaram assim, ó, 10 vagas. E a gente fez uma reunião, concordei. Pô, se a gente acompanhar 15 pessoas para esse primeiro momento, tá bom, porque vai. A gente vai entregar tudo, vai doar tudo. Então, mas eu vou ser ousado, vou aumentar 5. 15 vagas. Nós temos hoje 15 vagas. 5 já foram preenchidas. Nós temos 15 vagas para quem quiser participar logo de cara desse grupo de apoio. Já começar as reuniões quinzenais, já ter acesso a todo esse material, nós temos 15 vagas. Tem 120 pessoas, 119 pessoas me assistindo agora. Só tem 15 vagas, irmãos. O link para você fazer parte disso tá na bio do Ministério Vida Pura. Tá lá na página principal do Instagram do Ministério Vida Pura. O link tá lá. Rapaziada, só tem 15 vagas. Sai dessa live agora, vai lá, clica naquele botão e garante a sua. Agora é a hora. Agora é a hora. Vai lá. Tá lá. 15 vagas. Pode sair da live. Pode ir lá. Enquanto isso, eu vou respondendo aqui perguntas. Vou abrir os comentários de vocês. 15 vagas. Tem 116 pessoas me assistindo. Liberado os comentários. Para não travar mais a live. Agora. Eu sei que tem gente que vai ficar de fora. Eu sei que tem gente desesperada querendo participar. Mas nesse primeiro momento a gente só vai conseguir acompanhar os 5 que já se inscreveram e os 15 primeiros que conseguirem entrar agora, porque a gente precisa focar. Precisa focar. A gente vai entregar a nossa vida nisso. Então não dá para um primeiro momento abraçar tanta gente assim. Então, chegou a hora. Viva o processo de renovação da mente. Não é nenhum bicho de 7 cabeças. Mas ele é difícil e nós
Temos a experiência, o conhecimento e todo o conteúdo pronto. Todo o conteúdo pronto para que vocês possam acessar. Como comentário da irmã aqui, a salvação não tem preço. A salvação não tem preço. A salvação não tem preço, a restauração da vida não tem preço. Eu nunca medi esforços para investir na minha vida, para realizar o meu sonho de ser pastor e que o pecado sexual estava destruindo. O pecado sexual estava destruindo. Clica lá no link que tem todas as informações. E nós vamos seguir em frente. É uma mensalidade para você ter continuar tendo acesso. Não é uma mensalidade única. Você vai pagar por mês para você continuar tendo acesso a todo aquele conteúdo. Porque só dessa forma a gente consegue montar uma equipe que se dedique em tempo integral. A equipe vai se dedicar em tempo integral para isso. Nós vamos viver em função disso. Porque não dá. Como que a gente vai conciliar emprego, família? A gente vai viver em função de ser instrumentos das mãos do Senhor para restaurar vidas, restaurar famílias. Ó, pessoa, pastor, e o material para líderes? Vai estar lá na plataforma, vai estar lá na área de membros. E a gente vai, quando tiver os líderes lá dentro, o que que a gente vai fazer? A gente vai organizar a reunião no grupo de apoio para quem está passando pelo problema, para as esposas feridas, e quando tiver líder suficiente, nós já vamos criar já para os líderes, a reunião para os líderes. Ainda que não tenha, eu faço no particular com você. Você é líder, você está lá. Você precisa ter o acesso a todo aquele material. Você precisa ter acesso a todo aquele material. O líder precisa ver tudo aquilo, né? Então, os líderes que fizerem parte, eu vou dar atenção também. Ainda que a gente não consiga montar uma turma, porque se forem poucos, a gente conversa no particular. Beleza? Eu não sei. Ó, o pessoal falou aí, eu tenho os e-books do devocional, o material é excelente. Irmã, é só o e-book do devocional aqui. Imagina todas as aulas, todos os e-books, todos os cursos. E isso é só o bônus, porque o principal é essa interação no grupo de apoio que vai ser sensacional, sensacional, sensacional. E a gente quer expandir isso. Eu vou dar atenção para os líderes e a coisa vai acontecer. Meu irmão, na questão não é gatilho da escassez que você está falando. É porque eu e o Cid só somos duas pessoas. Como que a gente vai abrir aqui 50 vagas e depois eu não consigo acompanhar vocês? Não é? O Vida Pura é diferente, cara. O Vida Pura é diferente. É? Não é gatilho. Porque eu vou estar pessoalmente. Como que eu vou estar pessoalmente acompanhando 50 pessoas? Não dá. Quando vai ter a próxima turma perguntar? Eu não sei. Depende de como a gente vai conseguir fazer isso. Entende? Porque mais vale eu acompanhar 20 e esses 20 serem transformados, eles vão multiplicar. Vocês lembram do demônio gadareno? Vocês lembram do demônio gadareno? O que que acontece? Ele está lá no sepulcro, Jesus vai, expulsa a legião de demônios dele. E aí ele quer seguir Jesus. E aí Jesus olha para ele e fala assim: "Não, meu filho, faz o seguinte, volta para sua terra e vai pregar, vai falar o que aconteceu com você". E ele vai para uma região chamada Decápolis, 10 cidades, e ali ele prega o evangelho. Uma alma alcançando 10 cidades. Se 20 forem alcançados de verdade, se 20 forem alcançados de verdade, esses 20 vão multiplicar esse trabalho. E de verdade outras vidas vão ser alcançadas. E de verdade outras vidas vão ser alcançadas. Entende? E aí nisso a gente consegue. Nisso a gente consegue alcançar mais almas, abençoar mais vidas e mais vidas serem alcançadas. Irmão, como que a gente vai acompanhar pelo WhatsApp um caminhão de pessoa? Não dá, velho, não dá. Não. Galera, vocês têm que abrir a mente. Vocês têm que entender que é pecado sexual, é assunto delicado. Não é só jogar todo mundo lá num grupo de WhatsApp.
Não é só chamar, jogar no grupo de WhatsApp e resolve o problema. É um trabalho delicado. Tem coisas que são resolvidas em grupo, tem coisas que são resolvidas na particularidade. Por isso que eu estou falando, é revolucionário o que a gente está fazendo. Procurem outro trabalho igual esse no Brasil sobre pornografia, com tanto conteúdo e com pessoas vivendo a vida em função de ajudar todo mundo a viver no processo de renovação da mente. Pastor Felipe, obrigado por não desistir desse trabalhão. Cara, é difícil, mano. É difícil, cara. Não é fácil. A gente ouve as histórias, a gente se compadece, a gente fica triste. E a gente fica triste. Mas a gente não pode voltar atrás. Aquele que pega no arado não pode voltar atrás. A inscrição, o botão de inscrição, tá lá na página principal do Vida Pura. Você tem que sair da live, entrar na página do Vida Pura no Instagram e vai estar lá o link para você poder fazer a inscrição. Tá lá na página principal. Tá lá na página principal. Não tenho previsão para a próxima vaga, não tenho. Isso depende, porque 20 pessoas já vai dar muito trabalho, já vai dar muito trabalho. Então, a gente ia precisar ter outra pessoa trabalhando junto com a gente em tempo integral, porque a gente quer entregar o melhor. É excelência. Quem participar vai falar: o trabalho é excelente. É o trabalho de excelência. Excelência, excelência. E a gente precisa da oração de vocês. A gente precisa da oração de vocês. Lá, irmãos, tem também a opção de você fazer a sua inscrição de forma semestral e anual, tá? Se você fechar o semestre ou fechar o pacote anual, você tem desconto, você paga mais barato. Tá bom? E aqui, irmão, aqui ninguém tá fazendo nada não pra trocar de carro, ficar rico. Isso aqui não é não. Aqui é pra sustento missionário para que vidas sejam alcançadas. Sei que vocês estão meio acostumados aí, o cara falou de. Ninguém tá vendendo. Uma coisa que o viciado em pornografia tem muito é ser avarento, né? Ele paga o celular, ele paga a internet. E acha que pornografia é de graça. Não é de graça, irmão. Você está pagando, você está consumindo. Entendeu? Eu investi. Eu nem sei quanto eu investi na minha vida para ter conhecimento. E a gente está oferecendo por um valor que é o mínimo que a gente pode fazer para manter o projeto, para manter o ministério, para alavancar recursos, para as missões se expandirem, mais vidas serem alcançadas, a gente poder se dedicar de corpo e alma para vocês. Quem tem a plataforma 180 graus tem acesso ao material de esposas feridas? Não, quem é aluno da plataforma é só da plataforma. Agora, quem entrar no grupo de apoio, aí vai ter todo o conteúdo da plataforma, mais o conteúdo das esposas feridas, mais o conteúdo de pais e filhos, mais o conteúdo para liderança. E isso é só o bônus. Ainda vai ter acesso a ter contato direto com a equipe, eu e o Cid do Ministério Vida Pura, os líderes, que vai acompanhar vocês nas reuniões quinzenais dentro do grupo de apoio que vai ser pelo Zoom. O valor tá lá no link, irmã. O valor da mensalidade tá tudo lá. Eu nem costumo me envolver com essas coisas aí. Aí, R$ 97. O irmão já clicou lá, fez a inscrição, irmão. Seja bem-vindo. A mensalidade é R$ 97 e tem pacote semestral e anual que aí você ganha um desconto lá. Entendeu? O único ministério que conseguiu me dar suporte na pornografia. Pô, obrigado, irmão. Mônica, obrigado por falar isso. Isso aí, nosso coração se enche de alegria. É um curso de quanto tempo? Não tem tempo. É, você vai entrar e aí você vai ficar o tempo que você quiser. A gente vai estar aqui pro resto da vida. Não é um curso que termina, é um grupo de apoio que vai caminhar durante anos. Durante anos, você vai ter acesso a isso durante anos. É uma mensalidade, você mantém em dia a mensalidade e você tem acesso a esse conteúdo. Entende? Porque a gente vai trabalhar em cima disso e abrir o campo missionário. Vida Pura vai ter base missionária em todas as capitais do Brasil. Em nome de Jesus. O preço da academia é melhor sair dos gatilhos e pagar o curso. É mais barato que a academia que está aqui do lado de casa. É verdade. Ó, irmãos, vocês pagam a academia para malhar o corpo. Paga por mês. E
acha que não deve pagar para fazer o processo de restauração da mente? A gente está dedicando a nossa vida, irmãos. Eu tenho família. Eu não posso abandonar o meu emprego, me dedicar a isso e viver de vento. As obras missionárias, os missionários no campo que a gente ajuda a sustentar, eles precisam de vocês. O Vida Pura é missionário. O Vida Pura não é comercial. O Vida Pura é missionário. A mensalidade é R$ 97 e não é um curso, é um grupo de apoio que você vai ter acesso a uma área de membros. Não tem um tempo de duração. Nós vamos caminhar juntos. O tempo que você estiver conosco, nós vamos caminhar juntos. Esse é um projeto que começa hoje e vai durar anos para a glória de Deus. É um grupo de apoio que você vai participando quinzenalmente das reuniões e vai consumindo o conteúdo da plataforma. A plataforma é igual ao Netflix. A plataforma é igual ao Netflix. Aí você tem todo aquele conteúdo lá, aquele mar de curso para você acompanhar. Viciados em pornografia, esposas feridas, pais e filhos, lideranças, e-books para ler, os podcasts para ouvir. Aí quando você está quase consumindo tudo, mais conteúdo é disponibilizado, porque a gente já está gravando, a gente já está fazendo, a gente está vivendo essa loucura. O maior projeto da nossa vida. A gente está empolgado porque é o maior projeto da nossa vida. Tipo Netflix. É isso aí, irmão, você entendeu. Você entendeu? É tipo Netflix mesmo. Vai ser muito da hora, cara. Galera, só entre nós aqui, é o Netflix da pureza sexual, mano. Isso não tem preço, né? Isso não tem preço. Quando a gente começou a Vida Pura, a gente achava que ninguém ia pedir ajuda. Hoje a gente vai ter, vai, como o irmão falou, o Netflix da pureza sexual, todo o conteúdo lá, mais vídeo sendo gravado, mais conteúdo sendo gravado, e quinzenalmente você entra no Zoom e a gente vai estar lá junto, caminhando junto. É isso aí, irmã. Você entendeu tudo? É uma célula que se multiplica. Mais líderes, mais turma, mais vagas. Você consegue se inscrever, irmã Cíntia? Vai lá na bio, sai da live, vai na página principal do Vida Pura. Lá tem um link. Clica no link. São 15 vagas. 5 já foram. Liberei mais 15 hoje. Quais os dias, os horários, os encontros no Zoom? Será à noite, para que todo mundo consiga. E se alguém tiver alguma dificuldade, depois que você se tornar membro, você vai receber o cronograma. Vai ser à noite. Ah, mas eu não posso à noite. Calma, não se desespera, não joga tudo pro alto. A gente vai se adequar e vai te acompanhar da mesma forma. Vai te acompanhar da mesma forma. Eu achava que essa live aqui durava 1 hora. Já estamos 1h15 aqui, o Instagram não me derrubou ainda. A live vai ficar salva assim. A live vai ficar salva sim. Tem um irmão argentino querendo saber como que paga. Irmão, também não sei. Manda direct. Se você clicar lá e não conseguir a vaga, manda direct. Eu quero a vaga, pelo amor de Deus. Eu quero a vaga, pelo amor de Deus. Porque o princípio é o que a irmã falou. É uma célula que se multiplica. Se a gente consegue preencher todas as vagas. Se a gente consegue preencher todas as vagas. Ó, meu suporte técnico tá falando. O sistema aceita pagamento internacional. Vai na fé, irmão. Só clica no link. Só clica no link. Vai na fé. Começa quando? Cara, você já vai ter acesso imediato à área de membros. Para você já começar a estudar. Já começar a estudar. O primeiro encontro do grupo de apoio no Zoom, na área de membros, você já vai começar. Você faz a sua inscrição, já entra para a área de membros, já tem um mar de coisas lá. As reuniões no Zoom vão começar na semana que vem, em nome de Jesus. Se tudo der errado, não vai dar em nome de Jesus na outra semana, mas a gente está se programando para a semana que vem. Vocês são adventistas? Não, nós não somos adventistas. É que a igreja adventista abre portas para a gente. Eles são muito amigos nossos. Nós não somos adventistas. O Ministério Vida Pura é um ministério interdenominacional, tá? Mas para você ficar sabendo mais. Eu sou pastor da Igreja Batista Jardim de Oração. Outros são membros das igrejas batistas também e presbiteriana. Então a equipe é formada por batistas e presbiterianos, tá? Mas nós nos relacionamos com todas as denominações porque aqui é servo, não tem placa de igreja não. Aqui a gente está em todo lugar, a gente tá, vive dando palestra na Assembleia de Deus, vive dando palestra no Bola de Neve.
Os irmãos queridos de várias denominações em vários lugares do Brasil, graças a Deus. É muito importante isso. Mas o conteúdo, ele é pensado para não ferir a doutrina de ninguém, tá, pessoal? Não ferir a doutrina de ninguém. A gente está aqui para servir todas as igrejas, não importa a sua denominação, tá? Porque não tem por que a gente entrar em doutrina quando a gente quer tratar o pecado sexual, entende? Galera que está pagando por boleto. Galera que está pagando por boleto. Manda o comprovante de pagamento lá no direct. Para você ficar com a vaga 100% garantida, porque o pagamento do boleto cai depois. Beleza? Os dias do grupo de apoio, dos encontros do grupo de apoio, está sendo programado aí provavelmente para quarta-feira. Quarta-feira, né? Encontros quinzenais de quarta-feira. Irmãos, isso aqui tudo pode ser ajustado depois. Primeiro eu preciso receber os alunos. Depois que eu recebo os alunos, a gente dá uma opção e aí a gente vai dessa forma. Se der algum problema, a gente se adequa. Não tem problema nenhum. Não tem problema nenhum, tá bom? Beleza? Eu não sei se as vagas já foram preenchidas ou não. De nada, irmã. Fique em paz, tá bom? O importante é entrar. Só tem. Agora eram 15 vagas, né? 5 que já tinham ido e mais 10 que eu tava liberando agora. E aí eu falei 15, daí os caras vão me matar depois. A gente vai ter que. 20 pessoas. 20 pessoas. E eu tô empolgado com essas 20 pessoas. Porque eu sei que 20 multiplica para 40, 40 multiplica para 80, 80 multiplica para 160. E nisso a gente tá criando um exército de pureza no Brasil, entrando nas igrejas, alcançando as vidas. E, nossa, que demais. Que demais, mano. Que demais. Perguntas? Mais alguém tem pergunta? Live vai ficar salva. Já tá indo pra 1h20. Espero que o Instagram suba essa live depois que terminar. Não sei como ele não me derrubou ainda. E é isso aí. Bora, Paulo Leite. Fez a inscrição já? É a chance da vida, irmão. Vambora. Vamos caminhar junto. Caminhar junto. Deus fazendo em você e através de você. Beleza? Graças a Deus pela vida de cada um de vocês. Sou grato a Deus pela oportunidade de poder servir dessa forma. Sou grato a Deus de poder fabricar, produzir tanto conteúdo pela graça de Deus. E esse conteúdo alcança pessoas. E agora a gente teve essa oportunidade de entregar tudo no mesmo lugar. Tudo no mesmo lugar. Entregar tudo no mesmo lugar. Para que seja um trabalho completo, além desses encontros pessoais. Depois dessa live não teve como não fazer a inscrição. Amém, mano. Vai ser demais. Daqui 2 meses você vai voltar aqui e vai falar, galera, abriu mais vagas. Eu não sei quando vai abrir mais vaga, tá? E, mano, vamos que tá bom demais. O irmão pediu para falar sobre confessar o pecado. Confessar o pecado é importantíssimo. Falei isso num momento da live lá, que é o pilar do Ministério Vida Pura. Tiago, capítulo 5, versículo 16. Confessai os vossos pecados uns aos outros e orai uns pelos outros para serem curados. Irmãos, esse grupo de apoio vai ser algo divisor de águas na vida de vocês, porque você vai poder falar. Olha, eu faço isso, e eu vou te ouvir, o Cid vai te ouvir, as pessoas vão te ouvir. Você pode ficar com a câmera desligada se quiser, manter o sigilo absoluto da sua identidade, só usar a sua voz. Se você não quiser falar também, só participar e ouvir, você vai estar ali e a gente vai caminhar juntos, o que nós já temos feito há 4 anos e meio, agora de uma maneira excelente com a tecnologia ao nosso favor, com todo o nosso conteúdo e as barreiras sendo quebradas do distanciamento. Imagina, Rafael, imagina, a gente vai continuar tendo conteúdo de qualidade aqui, ó. Se você está ao vivo ainda aí, ou se você está vendo essa live gravada e não conseguiu a sua vaga, porque eu não sei como que tá isso aí, manda no direct. Eu quero a minha vaga. Eu quero a minha vaga. Enche o direct lá. Eu quero a minha vaga, eu quero a minha vaga, eu quero a minha vaga. Pelo amor de Deus, eu quero a minha vaga. Porque se a gente conseguir fechar as vagas
e tiver um número grande de pessoas falando, eu quero a minha vaga, eu quero a minha vaga, é o que a irmã falou agora há pouco, é uma célula que se multiplica. Mais pessoas entram, mais líderes a gente consegue trazer, porque eu tenho mais pessoas na equipe do Ministério Vida Pura. Se eu conseguir trazer esses caras, se eu conseguir trazer esses caras, se eu conseguir trazer esses caras para trabalhar em tempo integral, nós vamos abrir vaga pra caramba. Nós vamos abrir vaga pra caramba. Porque a gente vai ter o mesmo padrão de qualidade para todo mundo. A gente vai ter o mesmo padrão de qualidade para todo mundo. Então eu vou ficar feliz demais, cara. Meu sonho é trazer os caras para trabalhar em tempo integral e a gente ficar o dia inteiro servindo ao Senhor na restauração de vidas. Então, se preencher todas as vagas e a galera encher o direct falando eu quero a minha vaga, eu quero a minha vaga, e essas vagas forem preenchidas, é uma célula que se multiplica realmente, e aí a gente traz mais um líder para trabalhar conosco, e aí a gente expande esse trabalho e mais vidas vão ser alcançadas e o Brasil inteiro vai ser alcançado. Para a glória de Deus. Aí, irmão, você é de Belém do Pará, eu nunca imaginei alcançar alguém de Belém do Pará. Se você fizer parte disso, vem pra cima. Você quer fazer parte, irmão? Vai lá na nossa bio, sai da live correndo, vai lá na página principal do Vida Pura, clica no link que tá lá e vem. E só vem. Clica no link que tá lá, faz a sua inscrição. Já vai entrar pra área de membros do Ministério Vida Pura, já vai ter material pra caraca. E aí você já vai mergulhar num monte de curso lá e depois já vai começar os nossos encontros presenciais. Estou com um filho na homossexualidade, mas ele não quer nada com Deus, foi abusado. É, irmão, a gente tem muitos casos como esse. Você entrou, Mônica? Entra no grupo. Entra. Vem. Vem. Vem com a gente. Não sei se você já fez a sua inscrição. A gente vai falar muito sobre isso também. Pode ter certeza. A gente tem vários casos como o seu aqui. Abuso, levou para homossexualidade. Os filhos já não querem saber mais nada com nada, por isso que a gente tá lá. Oh meu Deus, eu lembro das histórias aqui quando alguém fala. Eu quero muito alcançar essa galera. A gente vai ajudar muito os pais que estão com os filhos nessa situação, porque a gente quer ver esses filhos tendo a vida transformada. Vargem Grande, Maranhão. Sou de Belém da Mooca, Bentley. Ah, sem vergonha. Léo, vou te mandar uma mensagem, Léo. Léo, tô devendo pra você, Léo. Me perdoa, cara. Mas você vai entender depois. Vou te mandar mensagem, mano. Me perdoa, de verdade. Tô devendo pra você, eu tô devendo. Me perdoa. Aqui em rede nacional. Te peço perdão, cara. Mas vou te mandar mensagem. De coração mesmo. Eu sou de Belém do Pará. Outro de Belém do Pará. Vargem Grande, Maranhão. A Luci. Luci, acho que você falou que fez a inscrição, né? Você tá no Maranhão, caraca, que coisa da hora! É o Brasil, mano, é um sonho, cara, é um sonho, é um sonho. É um sonho. Mônica, você não precisa caminhar sozinha, Mônica, eu entendo a sua dor. Vem caminhar com a gente. A gente vai fazer um trabalho com pais, filhos. Não se preocupe com seu filho agora nessa condição, vem. Vem caminhar com a gente está orando. Você vai entender melhor todas as coisas, não vai caminhar mais sozinha e a gente vai. Em nome de Jesus, a gente crê que seu filho vai ser alcançado. Perdoado, obrigado, irmão. Obrigado. Não, eu sei que eu tô pisando na bola com você. O Leco Felipe que vocês estão vendo comentar aí é brother, é irmão. Já ajuda muito no Ministério Vida Pura, mais do que ele pode até. E eu. Mas aí, tamo aí. Macapá, Minas Gerais, Macapá, galera de Minas. Galera de Minas. Galera de Macapá. Caramba, que legal, cara. Através da nossa restauração, outras vidas podem ser alcançadas. Amém, amém. É verdade. Essa é a nossa oração, irmão. Irmão, João. João. Davi fala assim no seu salmo de arrependimento, lá no Salmo 51, quando ele cai em adultério com Bate-seba e manda matar Urias. Vocês lembram da história? Tá lá. Tá lá. 2 Samuel. Capítulo 11. E aí,
Segunda Samuel capítulo 11 fala, Davi cai. Aí Davi faz a oração de arrependimento lá no Salmo 51. Aí quando ele pede essa transformação, um coração novo para Deus, ele fala assim: "Então ensinarei os teus caminhos aos transgressores para que os pecadores se voltem para ti." A nossa oração é primeiro em nós e depois através de nós. Todo mundo que trabalha na equipe do Vida Pura passou pelo problema, são ex-alunos que se transformaram em conselheiros. Você pode ser o próximo. Essa é a nossa oração. Essa é a nossa oração e é para isso que nós vamos trabalhar. É para isso que nós vamos trabalhar. Abraço de Goiânia, abraço. Caruaru, Pernambuco. É o Salmo 51, é isso aí, irmã. Santa Catarina. Caramba, que legal, gente, que legal. Gente, acho que tá chegando a hora de me despedir. Se você tentar fazer a inscrição lá e não conseguir, é porque as vagas acabaram. Se você tá vendo essa live e quer se inscrever e bater o dedo lá e viu que não deu, manda um direct. Manda um direct e fala: "Eu quero a minha vaga, eu quero a minha vaga, eu quero a minha vaga." Loto direct lá, que a gente vai entregar nas mãos do Senhor. E se Deus quiser, em breve abrir novas inscrições, adequar os horários, trazer mais gente para trabalhar em tempo integral. Conseguimos fazer a inscrição, graças a Deus. Live vai ficar salva? Vai ficar salva. Eu espero que sim, porque 1 hora e meia de live já, eu achava que o Instagram só permitia 1 hora, mas Deus é bom. Manaus, da hora. Saquarema, Rio de Janeiro. Putz, é muito legal isso. Nossa, eu lembro de 10 anos atrás, eu afundado no pecado sexual e hoje Deus dando essa oportunidade. Obrigado, gente. É toda honra e glória ao nome do Senhor. Inscrição garantida, ô glória, uma nova vida. Amém. Parabéns, pastor. Obrigado, irmão. Obrigado. É a realização de um sonho, pode ter certeza disso. Realização de um sonho. Recife, Maranhão. Vai me responder no direct, pastor. Tenha paciência, porque o negócio lá tá louco, tá lotado. Mônica disse que encerrou. Encerrou, não conseguiu, Mônica? Viamão, Rio Grande do Sul. A Mônica disse que encerrou. Pessoal da técnica, me manda um WhatsApp aqui falando se encerrou. Galera tá dizendo que quer participar, pessoal da técnica. Encerrou? Encerrou, gente. A gente programou 20 vagas. É o que a gente pode cuidar agora. Mônica, faz o seguinte: se você não conseguir, manda um direct. Fala, eu quero a minha vaga. Tentei e não consegui, tá? Fala lá. Se realmente dói o coração, fica um aperto. Chegou aqui a mensagem no meu WhatsApp, fechou. Completaram as 20 vagas. Gente, manda o direct falando, eu quero a minha vaga. Manda o direct, tá, Mônica? Manda lá, se não conseguiu, manda o direct. E a gente vai ver o que a gente faz aqui como Ministério Vida Pura. Beleza? A gente não quer deixar ninguém para trás, é que foi o que a gente consegue no momento para ninguém ficar para trás. Mas vamos programar, vamos programar, vamos. Manda lá, manda lá. Quem não, quem tentou e não conseguiu, manda direct. Manda direct. O curso está na área de membros da Hotmart, irmão. Tá top, tem aplicativo. Você baixa o aplicativo, assiste offline, você consegue baixar tudo se você quiser, para ver tudo offline, ler os livros, assistir às aulas, e aí você já baixa o Zoom, deixar no jeito que as nossas reuniões do grupo de apoio vão ser pelo Zoom. Melhor presente de 2021, nossa. Ô Roberto, aí eu fico muito emocionado, eu tô até trocando as palavras. Obrigado, obrigado pela consideração. Deus vai honrar. Deus vai honrar. Amém, galera. Chegamos ao fim dessa live. Não tem problema, Mônica. Eu tô pensando na sua história. Manda lá, manda lá. Manda o direct. Por favor, manda o direct. Tá bom? Manda lá agora. Galera, obrigado. Deus abençoe vocês. Quem entrou já tem. Quem pagou pelo cartão já tem acesso à área de membros, já vai consumir o material. Lá vai sair. Tem o módulo lá, aulas ao vivo, as informações vão ser disponibilizadas lá. Fiquem tranquilos, vocês vão ter todo o suporte
todo o suporte do mundo, tá? Ninguém mais caminha sozinho. Quem pagou no boleto manda comprovante, tá garantido. Quem pagou no boleto manda comprovante, se vocês tiverem ainda aí. Conheci o Pure Life do pastor Steve Gallagher. Que bênção saber que Deus levantou vocês no Brasil. Uma bênção. Pure Life é a nossa referência, irmã. Referência. A gente é grato a Deus pela vida deles e aí a gente conseguiu desenvolver o nosso trabalho para a glória de Deus. Valeu, pastor. Que Deus abençoe essa primeira turma. Amém. Amém, pessoal. Deus abençoe todos vocês. Grande abraço. Estamos juntos. A gente vai continuar, vai ter conteúdo aqui no Instagram, conteúdo no YouTube, a gente caminha junto. Obrigado pela vida de vocês, tá? Orem por nós, orem por nós. Orem pelas nossas famílias, orem pelos trabalhadores, orem pelos alunos e a gente vai caminhar junto. Deus abençoe vocês. Grande abraço. Aprendam a frase que é o bordão do Ministério Vida Pura. Nós somos o Vida Pura e não desistimos da santidade. Foi um prazer, uma honra. E vamos juntos. Até a próxima live e a gente se encontra. Tchau!